vai ter flow. Vai matar. E quem não tem? Vai morrer. Eu quero ver, eu quero ver. Sangue. Uou, uou, uou. Só pra quem pode, mano, o drip é só pra quem pode. Você quer vir falar do meu cabelo? Resvara na desgraça do seu bigode. Espera, espera, espera. Eu sei que ele falou do ovo do cu da galinha. Eu tava nesse dia, a folhinha tá na minha casa. Aê! Mão pra cima geral, mão pra cima geral, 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 geral. Nem te ouço, eu amo minha mãe. Trap é só dinheiro no meu bolso. Pega! Sério, mano, você ganhou 8, ganha mais 12 e empata comigo. Ele segura, vou morar aqui na roda.